Tá, faz umas bolinhas e vai jogando embaixo. Gente, agora sai do... Acendeu. Agora Para sai... de gritar, cara. Mãe, Meu sai Deus. daí que o vento tá bem em você, bem no Henrique. É, isso aí. Ixi, acho que não vai pegar. Não vai pegar porque é muito grosso, né? Lógico, não mantém. É só explosivo. Não, Dudu, enfia lá embaixo. Também não é assim que vai queimar, amor. Enfia firme lá embaixo. Pega, pega. Pera aí que eu vou ajudar a enfiar. Pegou. Vai, é muito grosso, não tem.